Muito bem, estamos na área com mais uma edição do nosso Onda Esporte a partir de agora, para você, através do rádio e das plataformas. Onda Oeste. A partir de agora, você acompanha Onda Esporte, os principais destaques esportivos da região, de Minas, do Brasil e do mundo. Onda Esporte. Oferecimento Cogil Materiais de Construção em Piuí. Oiê, estamos na área com mais uma edição do nosso Onda Esporte aqui na sua quinta-feira. Hoje, dia de TBT e dia de informações também a respeito da Copa. A gente conta tudo pra você. Hoje, quinta-feira, 1º de dezembro de 2022. Que beleza. Estamos aqui, ó, na ponta da beirada desse ano aí, hein? Que beleza, pessoal. Mari, Roseli, muito boa tarde para vocês. Boa tarde, Gabriel. Boa tarde, Mari. Boa tarde a todos. Boa tarde, Roseli. Boa tarde, Gabs. Boa tarde, gente. Que beleza. É hora da gente contar tudo para você em relação ao esporte no oferecimento da Cogil, materiais para construção e acabamento. Amigão, amigona, tá construindo, tá reformando? Você sabe que você tem o braço direito ali, que é a Cogil, que não deixa você passar aquele aperto no final do mês, não, porque tem um crediário super facilitado, além do bom atendimento e aquela entrega imediata, né, Mari? É isso mesmo, viu? Você que está reformando ou ainda construindo, desde que seja, pode ser até uma pequena reforma, uma grande construção, passa na Cogil, você não vai se arrepender. Lá o pessoal, ó, vai te tratar super bem, você vai ser super bem atendido, com certeza você vai fazer um belo negócio. Cogil, materiais para construção. É isso aí, tamo junto aqui na área com o nosso Onda Esporte. Vamos falar da seleção brasileira, Roseli? Vamos lá, Gabriel. Como tem sido padrão na Copa do Mundo, hoje, um dia antes da partida da seleção brasileira, o treinador Tite deu entrevista coletiva e, junto com ele, o lateral direito Daniel Alves. O jogador foi o nome mais contestado da convocação para a Copa do Mundo. Perguntado sobre as críticas, Daniel respondeu, abre aspas, "Minha missão é entregar o meu melhor em prol da seleção. Temos 26 jogadores com a mesma capacidade de executar, mas cada momento temos um plano e a cada momento tenho que seguir o plano. Acho que nos dois jogos que não estive, o time necessitava, na minha posição, de melhor defesa. Estou a serviço da seleção. Se for para tocar pandeiro, vou ser o melhor pandeirista que existe." Fecha aspas. O técnico Tite também defendeu Daniel mais uma vez, segundo o treinador, abre aspas, "É um jogador com virtudes técnicas impressionantes. Por isso ele tem essa longevidade em alto nível. A exigência dele não é velocidade, é um jogador técnico em sua essência." Fecha aspas. Bom, o plano é você ficar tocando pandeiro mesmo. Não sei se você não sabia ainda, se ninguém te contou. Não, o mas plano acredito, era esse. Eu acredito que ele vai fazer um bom jogo aí. Eu acho que ele vai... como o Tite disse aí, se ele não fosse bom, ele não estaria jogando até hoje, né? E eu acho que vai acrescentar, sim, pra gente, viu, Mari? Eu acho que não deveria ser nesse jogo, porque já que o Tite disse que o negócio dele não é velocidade, não é jogo pra ele entrar agora, porque Camarões é pura velocidade, os caras correm pra caramba. Sei não, viu? O que você acha, Gabs? Pois é, Mari, eu vou pensar o seguinte, é um jogador que já tá numa idade ali mais avançada, digamos assim, mas é um cara da confiança do técnico Tite, por isso, dessa forma, ele tá na seleção brasileira, né? Então, já que ele tá lá e tem essa oportunidade de mostrar o trabalho, então que ele mostre realmente que ele é um merecedor aí dessa vaga ali na lateral, então, né? Já que a seleção brasileira tá precisando, né, de um jogador nessa área, eu acho que ele deve entrar em campo aí e mostrar ao que veio, mostrar trabalho, né? Boa intenção ele tem, né? Vamos ver se o físico dele vai aguentar, né? É, a gente aí aguarda e torcendo, né? Tem que torcer mesmo. Ah, tem. Nesse caso, vai ter que torcer bastante. Vamos ver. É isso aí. Vamos ver se ele vai suprir essa necessidade ali da seleção brasileira. É. Lembrando que a seleção entra em campo com vários desfalques, inclusive tendo aí um time quase que reserva, né? Mas eu creio que esse time vai conseguir aí dar conta do recado, como se diz, né? É o que a gente espera. Eu espero que sim, porque o time de Camarões, eles têm uma história de ter jogadores muito fortes fisicamente. Eles são fortes e eles correm muito. Então é um jogo diferente dos outros ritmos, igual que foi com a Suíça, entendeu? Uhum. É outro ritmo totalmente de jogo. É correria. É bola lá, bola cá, bola lá, bola cá e correria. E se abrir espaço, meu bem, pra pegar depois vai ser difícil na corrida, viu? É, mas o nosso time também que vai atuar aí, né? Eu acredito que esteja com fome de gol e de fazer bonito.
É, o Brasil já está classificado para as oitavas, né, Roseli? Então isso. É uma oportunidade para esses jogadores que são os jogadores reservas poderem mostrarem o seu futebol, né, e poder fazer a diferença, né? Falar, poxa, eu sou o Pedro, eu sou o Gabriel Jesus. O Gabriel Jesus já esteve em campo, por isso, dessa forma, eu preferia ver o Pedro em campo ali, até porque eu gosto do futebol do Pedro. Eu acho que ele é um cara decisivo, né, uma bola no pé, tipo o Richarlison, assim, bola pra dentro da rede aí, pra dentro do gol. Então, eu queria ver o futebol do Pedro aí nesse jogo, já que a seleção já está classificada mesmo, por que não é testar aí, ver o futebol desses outros atletas aí, né? E assim, o interessante seria se a seleção essa que vai entrar, né, que não é o time titular, eles entrassem e fizessem tão bonito quanto os titulares fizeram, porque aí já ia deixar o Tite mais tranquilo. Isso. Falar, ó, nós entramos, nós não somos o time titular por enquanto, mas posso passar a ser a partir de hoje. Verdade, né? E igual, tem que fazer diferente da França, né? Sim. A França entrou em campo com o time quase que reserva ali, sem alguns titulares, e aí tomou o gol, velho, e o técnico falou, poxa, vamos colocar, os reservas não deram conta do recado. Me dá uma rodada de Mbappé aí, por favor. Voltou com os titulares aí. Então, como disse o Gabriel, né, o Brasil já está classificado, por isso, e por problemas de lesões e indisposições no jogo amanhã, o Brasil entrará com uma escalação alternativa. O provável time será com Ederson, Daniel Alves, Militão, Bremer e Alex Telles. Fabinho, Bruno Rodrigues ou Fred e Rodrigo, Anthony, Gabriel Jesus ou Pedro e Gabriel Martinelli. E em relação a essa escalação, o Tite falou, abre aspas, temos 26 atletas de altíssimo nível. Quem vai jogar? Aí você pega o Fabinho titular no Liverpool, Ederson no City, Martinelli e Jesus no Arsenal. É muita competição. E dou as melhores condições para que eles compitam no mais alto nível, fecha aspas. Algumas notícias saíram em relação à situação de Neymar. Segundo informações de jornalistas, o tornozelo do jogador está cada vez melhor e próximo do 100%. O auxiliar técnico da seleção, Kleber Xavier, falou sobre a expectativa da volta dos jogadores lesionados. Abre aspas, estão em processo de evolução. A gente traz o foco para o jogo de Camarões e depois entramos no processo de decisão. Já tem um projeto bem elaborado para o retorno desses atletas. Fecha aspas. Boas notícias, né? É verdade, boas notícias. Eles ficaram doentinhos, mas já estão ali cada um se recuperando no seu tempo, mas um tempo bem rápido, né? Bem acelerado. É isso aí. É, o Neymar tá ficando na fisioterapia lá o tempo todo, né? A gente vê ali que no Instagram, o pessoal que segue aí o Neymar sabem que ele tá se dedicando aí, né? Junto com o DM, o Departamento Médico da Seleção Brasileira, para voltar o mais rapidamente possível, né? Para entrar em campo aí e fazer o trabalho aí, né? Que o Tite, né, os escalaram para fazer, né? Então vamos aguardar aí. É, tem esse problema da virose também, né, Roseli? O pessoal não é acostumado com aquele calor e aí é ar-condicionado. É... Mal-estar, né? Aí deixa a maionese para fora da geladeira e é isso aí mesmo. É, pois é. Tem que guardar o resto da comida, gente, na Tupperware. Aí da geladeira. É, tem que refrigerar. Senão não, já era. Pois é, será que outras seleções estão tendo o mesmo problema que o Brasil está tendo aí com essa questão de adaptação, hein, gente? Pois é, eu vi uma reportagem mostrando um vídeo dos jogadores da Inglaterra que puseram um ventilador daqueles que sai gotícula de água, sabe? Para eles ali, e no intervalo, no treino mesmo, eles iam lá e colocavam o rosto na frente e ficava, pelo amor de Deus, porque é muita diferença da temperatura, né? A gente que, nós aqui já estamos acostumados com temperaturas elevadas, quando dá uns 30 e pouquinhos graus ali, 37, 35, a gente já fica todo mundo molenga, né? Agora, você imagina lá no Catar, lá é muito mais quente, alta, né? a temperatura. Eu acho que outras seleções, tipo, quem vive na Inglaterra, Dinamarca, por exemplo, os caras nunca viram isso na vida. Nunca viram. Então, assim, é muito diferente mesmo. E eles devem estar sofrendo bastante com isso pro físico, né? É verdade. Provavelmente. É isso aí. Marisol, e jogos de ontem? Ontem tivemos também a rodada aí, né? Lembrando que agora tá acontecendo dois jogos ao mesmo tempo, em simultâneo, meio-dia e às 16 horas. Inclusive, agora tá em campo Croácia e Bélgica. Tá 0x0
Isso. E também qual Canadá é com o Marrocos. Tá 0-0 também? Não, tá 2-0 pro Marrocos. Opa, esses aí já estrearam o placar, hein? É, vamos falar então dos jogos de ontem? Vamos lá. Os primeiros jogos de ontem foram as decisões do Grupo A ao meio-dia. A França, já classificada, entrou em campo contra a Tunísia e preferiu poupar seus principais jogadores. A seleção africana jogou melhor, teve mais chances de ataque e apesar de menos posse de bola. No comecinho, aos 6 minutos, na cobrança de falta, Gandry marcou, porém, estava impedido. O primeiro tempo foi da Tunísia, porém, não conseguiu aproveitar suas chances. O segundo tempo foi diferente. Aos 13 minutos, Kasri dribla e faz um golaço na saída do goleiro francês. 1-0 para a Tunísia. Logo depois do gol, o treinador da França colocou o Mbappé e outros jogadores titulares para tentar mudar a história do jogo, mas não adiantou. Nos acréscimos, aos 51 minutos, a França até conseguiu fazer o gol. Porém, o VAR chama o árbitro para revisar e anulou. Terminando assim um surpreendente 1-0 para a seleção tunisiana. E nós erramos, né, Mari? Nós e para delírio dos brasileiros. Achamos que ia dar França. Achamos. E também Dinamarca, né? Erramos os dois. Pois é, erramos os dois. Nós duas, olha, gente. Ó, você participar de bolão comigo e com a Roseli é a melhor coisa, porque nós duas não temos chance de ganhar. É, mas nesse próximo de amanhã do Brasil... Eu vou ganhar. Eu já marquei dois, porque eu... Ou um ou outro tem que ganhar. Ou é 1-0 ou 3-0. Entendi, você mandou dois palpites. Boa. Show de bola. Pois é, Mari, ó, o que o Brasil não pode, o que não pode acontecer com o Brasil amanhã é isso que aconteceu aí com a França, né? Portanto, ficou 1-0 aí pra Tunísia. O time tunisiano aí, portanto, levando a melhor nesse resultado. Porém, né, a Tunísia tá desclassificada, se eu não esteja enganado. Depois o Daniel pode até me corrigir aqui, mas eu acho que tá eliminada aí a Tunísia. Esse Kasri, que fez o gol, fez um golaço, cara. Mandou no cantinho ali do goleiro, sem chance nenhuma pro goleiro. Ele tirou do goleiro, na verdade, a bola ali. Então, sem chance nenhuma. Eu acho que é a última Copa dele. Ele, um cara muito querido aí, eu pude ver e acompanhar o jogo. No finalzinho do jogo ali, ele abraçou o técnico da França ali. Parece que conhece ele e tudo mais. Vários jogadores franceses foram lá cumprimentar ele. E a gente vê que ele é um cara muito querido aí no futebol. E eu creio que é a última Copa dele. Ele até despediu da torcida, aplaudiu ali. E foi emocionante de ver, viu, Mari? A emoção ali dos jogadores, né? Mesmo sendo desclassificado, ganhando da França, né, poxa, cara? Vai ficar pra história isso com daí. Com certeza. E agradecendo aí toda a torcida. Foi muito bacana, foi brilhante mesmo. De verdade. Você sabe que tem uma galera, né, se despedindo da Copa do Mundo. Eles podiam juntar ali, ó, com o Daniel Alves, fazer um grupo de pagode, grupo do desmanche. Entendeu? Ah, é, continua sempre, a carreira, só que não... sempre arruma um jeito de provocar, não tem jeito. Bom, outra partida do grupo foi entre Dinamarca e Austrália. O primeiro tempo foi todo da Dinamarca, com domínio completo. Porém, nenhuma jogada resultou em bolas na rede e as equipes foram pro vestiário com 0-0 no placar. O segundo tempo voltou mais equilibrado e aos 14 minutos, no contra-ataque da Austrália, Leque dribla, chuta cruzado no cantinho para fazer o único gol do jogo. 1-0 para a seleção australiana. Com os resultados, a França passa em primeiro e a Austrália passa em segundo, classificadas para as oitavas de final. É isso aí, o gol do Lequier aí foi quase igual o do Lequier. É, foi quase igual o do outro jogador lá que ganhou lá do tunisiano que eu falei pra vocês, o Kasri. Foi no cantinho também ali, sem chance, cara. E mais um jogo aí, 1-0, né, velho? Poxa. Pois é. Não tem ninguém bobo mais aí jogando futebol hoje em dia, não, viu, Mari? Não tem não, viu? A gente pode observar que não sai. A única seleção que fez mais gols foi a Espanha. Durante a Copa até agora, foi a Espanha que fez aquilo. Fez quantos? Seis? Seis. Seis, né? Agora deixa eu te perguntar, ela fez tanto gol assim porque o time adversário era ruim ou porque ela tá muito boa? Não, é porque jogaram bem mesmo, jogaram bem, viu? Jogaram muito bem. É, tem nós ali... estamos preocupados aí com essa Espanha, a hein? Espanha veio com tudo, mas foi só esse jogo aí que foi desse jeito. O restante, tudo ali, ataque contra defesa, defesa contra ataque, e armando ali, todo mundo marcando, homem a homem, ninguém marcando bola, e tá bonito. É verdade, mesmo. É verdade. Não tem ninguém bobo na época lá, por exemplo, do Romário, Ronaldo, né? Os caras eram totalmente diferenciados, né? E fazia aqueles dribles, né, sensacionais, deslumbrantes ali. Hoje em dia, meu amigo, ó, nessa Copa aí especialmente, driblou, queridão, já tomou chão já. É uma
canelada atrás da outra ali. E o juiz não quer saber de marcar faltinha não, viu, Mari? A arbitragem não quer saber verdade. De marcar faltinha nessa Copa, não. Eles estão deixando a bola correr, né? É isso. Marcam aí. Mesmo quando é alguma coisa mais séria isso. Ou chega numa pegada mais dura e eles acabam marcando alguma coisa. E tem também a tecnologia, né, gente? A tecnologia ajuda muito hoje em dia no futebol. Você tira uma foto ali do campo, já sai mil setinhas falando aqui tem um buraco ali, o cara vai jogar a bola ali, então presta atenção, fecha aqui. E eu acho também que eles não marcam mais, igual você tá falando, eles não marcam um a um, mas eles marcam mais por um espaço. Por ala, né? Por uma ala, é. Então, mesmo que o cara passe ali, dê o drible em um, já chega outro na hora. Não tem essa, não tem espaço, não. Roseli Amorim, você acha que se não tivesse o VAR, o resultado da Copa seria outro? Com certeza, com certeza. Você acha que a arbitragem ali, uma hora ou outra, passa um impedimentozinho ali? Ah, sim. O fio de cabelo, um braço. Pô, são humanos, né? Não tem jeito de ver, né? Até os que a gente vê, a gente ainda não gosta. É. Falar, agora, não é possível isso. Deixa eu te fazer... Esse VAR tá errado. Mas é o que eu falei, o VAR ajuda, mas atrapalha também. Né? Deixa eu te fazer uma pergunta, Mari. Você acha que a Copa sem o VAR, com o VAR ou sem o VAR, você acha que tem mais emoção com o VAR ou tem mais emoção sem o VAR? Eu acho que tem mais emoção sem o VAR. É, porque fica todo mundo suscetível à mesma coisa, né? Todo mundo erra, o jogador erra, o juiz também pode errar, o árbitro, né? A gente também, às vezes, vê uma coisa e acha que foi gol, aí passou a bola inteira da linha, não, ficou um pedacinho, então não é gol, então não é lateral, e pegou no último, do cara espirrou, foi para escanteio, mas não é, na verdade é tiro de meta. Eu acho que isso dá uma confusão na cabeça da gente, eu acho que deixa mais emocionante. Mas regra é regra, né? É isso aí, tá certo, menina. Eu vou precisar de ir pro intervalo comercial, mas antes eu quero só falar um negócio. Eu morro de raiva quando eu tô assistindo o jogo, o jogador vai lá, faz o gol, vai pra comemoração, a torcida, todo mundo levanta e beijinhos ali no... E vuvuzela. E vuvuzela, apito e tudo mais. E aí o VAR vai lá e chama e fala... 0-0. Ai, gente. Ninguém merece isso. Mas se for a favor do Brasil, a gente prefere que, né, que tenha o VAR. Então eu acho que o VAR, eu acho que é mais justo. Tá certo. Bora ali no intervalo comercial no oferecimento da Cogil Materiais para Construção e Acabamento e voltamos já já. Onda Oeste. E, turminha, estamos de volta aqui na área com o nosso Onda Esporte, aquela resenha esportiva. Falamos da Copa do Mundo. Onda Oeste. De volta no oferecimento da Cogil Materiais para Construção. Falando nisso, um abraço para toda a equipe aí da Cogil, que eu sei que o radinho fica ligado aí na Onda Oeste. Um abração para vocês aí. Boa hora de almoço, pessoal. Bora, é isso aí, Mari. Mais informações da Copa, Mari. Vamos lá, Gabs. Sempre, né? Ontem, às 4 horas da tarde, aconteceram os jogos decisivos do Grupo C da Copa do Mundo. México, arriba, arriba, muchachos! E Arábia Saudita entraram em campo e a seleção mexicana começou melhor o jogo, tendo algumas boas oportunidades. O primeiro tempo teve 70% de posse de bola da seleção da América Central, porém, terminou em 0-0. Na volta do intervalo, no segundo minuto, escanteio para o México, bola rasteira, toque na pequena área e Henry Martin manda para as redes, 1-0 para o México. Pouco depois, aos 6 minutos, Chaves cobra falta na intermediária forte no ângulo, marcando um golaço e aumentando para 2-0 México. E a seleção mexicana continuou a pressionar até o fim, chegando muito próximo de um terceiro gol, porém perdendo as chances. E a Arábia Saudita ainda conseguiu marcar um gol nos acréscimos. Aos 49 minutos, Al-Dawsari tabelou e marcou na saída do goleiro Ochoa. E o jogo terminou assim, 2-1. É isso mesmo, mas bacana. Mas o México já tá eliminado, não tá? Eu creio que sim, viu? Eu acho que sim também. Pois é. Jogão esse daí também, foi um jogo disputado, né? Pois é, eu gosto bastante do time do México, porque eu gosto da torcida mexicana. São muito animados. Eles adoram, eles amam futebol. Sim. São zero pra jogar, né? Nossa, eu não sei se vocês já assistiram, tem um negócio na Netflix que chama El Cuervo, que é sobre um jogo, um time de futebol da segunda divisão mexicana. Gente, é exatamente aquilo. Mas eles são animados, eles gostam, eles têm paixão, eles cantam muito, né? Eles tentam, né? E eu gosto daqueles sombreiros também, eles vão com o rosto pintado. Então eu acho muito legal. Uma pena que foi eliminado, né? Então. Ah.
Ela, mas o México... Será que ele foi mesmo? Daqui a pouco o Daniel entra aqui e bate na porta. No futebol eles não são tão, assim, né, bons, mas tem umas comidas gostosas. Inclusive a Roseli faz um guacamole. Amo. Guacamole, o burrito, a tortilha. Ai, eu gosto da tequila mesmo. Eu fico com a tequila mesmo. Tá certo, então. É isso aí. O que mais, Mari? No outro jogo do Grupo C, a Argentina entrou em campo contra a Polônia, precisando vencer para conseguir a classificação. E se perdesse, estava fora. E o primeiro tempo foi mais da seleção sul-americana. A Polônia não jogou bem. O melhor jogador da equipe, Lewandowski, isolado no ataque, não conseguia receber a bola, enquanto Messi, Di Maria, Álvares e outros jogadores argentinos estavam em um dia inspirado. Aos 36 minutos, cruzamento para a área, o goleiro sai, mas não pega a bola. Acaba tocando a mão muito de leve no rosto de Messi. O VAR chamou o árbitro para rever o lance e ele marca penalidade máxima. Messi foi para a bola e o goleiro Chesney pula muito bem e defende o pênalti. O primeiro tempo terminou em 0-0 com total controle argentino. Na primeira metade do jogo foram 12 finalizações contra 2. Porém, o maior destaque foi o goleiro polonês, que além do pênalti fez várias outras ótimas defesas. O segundo tempo já começou com tudo. Aos 50 segundos, cruzamento para a área e McAllister bate cruzado, mas porém, a bola vai no cantinho e entra 1-0 para a Argentina. A Polônia continuou sem fazer nada no jogo e aos 22 minutos, o jovem Enzo Fernandes toca bonito na área para Julian Alves marcar o segundo 2-0 Argentina. No fim, mais pressão dos hermanos, quase fazendo o terceiro. Com esse resultado, a Argentina chegou aos 6 pontos e se classificou em primeiro lugar. E vai enfrentar a Austrália nas oitavas de final. O segundo lugar do Grupo C ainda ficou com a Polônia no desempate pelo saldo de gols. A seleção europeia vai enfrentar a atual campeã França nas oitavas. Deu ruim, hein? Nossa Senhora. Como é que é o nome desse goleiro aí? Chesney. Se não tivesse escrito aqui, eu duvido que eu ou você conseguiria imagina. Falar o nome desse cara. Aí tem controvérsias, porque tem gente que fala Chesney e tem gente que fala Chesney. Já ouvi narradores dos dois jeitos. Então a gente, na verdade, não sabe. Se você perguntar pro polonês, vai ser tipo papagaio, não tem nada a ver. Eu ia falar vai ser uma palavra nada a ver. Se não tivesse escrito aqui. E eu já vi narrador que não. E eu já vi narrador que não sabe falar o nome. Falou, goleiro, camisão, número 1. Agora, tem história pra levar pra casa já na bagagem aí, que defendeu, muito, né? O pênalti de quem? Messi. Nada menos, Messi. Nada mais que Lionelzito Messi, o ET, meu querido. Não que a gente fique gorando quando ele vai bater um pênalti, jamais. Não, imagina. A gente nem seca, não, né, Mari? Não, não. Ninguém nem liga, mas olha, o Messi perdeu um pênalti, gente. É, na verdade, eu acho que... Na verdade, foi o goleiro que pegou. O goleiro foi ele que pegou. Perdeu, não, é verdade. O Messi bateu bem ali e tal, mas o goleirão... É, saiu bem também ali, defendeu. Muito bom, eu acho que é mérito aí da defesa. É isso mesmo, tá certíssimo, viu, Gabs? Mário, vamos falar dos jogos de hoje? Pois é, gente, será que tem? Pois é, os jogos começaram os jogos decisivos do Grupo F. A líder Croácia está enfrentando a Bélgica. E se vencer ou empatar, está classificada. A seleção belga também se classifica se vencer. Já se empatar, aí tem que torcer pela derrota de Marrocos. E por mais 3 gols de diferença. Já a seleção marroquina está enfrentando o já eliminado Canadá. E também se classifica se vencer. Em caso de empate... Tem que torcer aí para a Bélgica perder ou empatar para ter a vaga nas oitavas de final. Missão difícil aí, né, Mari? É, por enquanto eles estão tendo sucesso, né? Porque tá 2-1 para o Marrocos, por enquanto. É. O Canadá tá perdendo. Então, por enquanto, eles estão indo aí. Estão aos trancos e barrancos, mas estão chegando lá. Pois é. Já daqui a pouco, às 16 horas, a situação do Grupo E será definida. A líder Espanha enfrenta o Japão. Se a seleção europeia vencer ou empatar, já está classificada. Mas, se perder, tem que torcer pelo empate aí no outro jogo, que é entre Costa Rica e Alemanha. A lanterna do grupo Costa Rica precisa vencer para passar de fase. Se empatar, precisa torcer para a Espanha vencer. Já a Alemanha, para se classificar, tem que ganhar seu jogo e torcer para o Japão perder. Ei!
aí a gente mais uma vez com o secador, ó. Ligado. Não é nem secador, eu vou pegar aquele soprador emprestado, que eu acho que vai mais, né? Tá certo, então. Ah, não, gente. Vamos tirar esse povo daí antes. É não. Mesmo. Espanha, Alemanha, França, tinha tudo que vazar. Alemanha. Não, sai fora, pelo amor de Deus. Amanhã também tem jogos, né, Rodrigo? É, amanhã será o último dia das fases de grupo desta Copa do Mundo. Os jogos do meio-dia serão as decisões do Grupo H. A seleção de Portugal já está classificada e vai encarar a Coreia do Sul, que precisa vencer para se classificar. E ainda torcer contra a Gana, que enfrenta o Uruguai. Para se classificar, a seleção africana precisa apenas vencer seu jogo. Caso empate, tem que torcer contra a Coreia do Sul. Já o Uruguai tem situação complicada. Precisa vencer seu jogo e torcer contra a Coreia. Os classificados deste grupo enfrentam nas oitavas de final os classificados do grupo G, o grupo do Brasil, que joga seus últimos jogos às 16 horas. O Brasil, já classificado, encara Camarões e a seleção africana precisa vencer o Brasil e torcer contra a Suíça para se classificar. E ainda disputar no saldo de gols com a Sérvia, que vai encarar a Suíça, na mesma situação de Camarões. Pois é, sabe o que me parece? Esse quando a gente fica falando assim, um tem que vencer, o outro precisa pegar e não sei o quê. Sabe quando você assiste filme de crime, que eles fazem um negócio assim e põe uma teia? Sim. Que um tá embolado com o outro, é, que tá embolado com o outro. É tipo isso na minha cabeça mesmo. Que acontece. Ó, eu vou te falar, eu amo camarão, mas só pra comer. Então, por favor, não vai ter nada pra você amanhã. Camarão, eu sinto muito. Você, né, deu um azar, caiu no grupo do Brasil. Verdade, poxa. Verdade. Então, sinto muito, vai ser sua passagem. A mensagem foi só aí, rapidinha. Isso, e a gente vai ganhar o bolão. Só pra constar. Beijinho, beijinho. Tchau, tchau. Só pra constar. É isso aí. É uma dinâmica danada esse negócio da Copa. Eu me perco todo com o Google E, com F, com G, com terceiro, segundo, que vai pegar. Não é noves fora, raiz quadrada de 259, torcer, sei lá. Que tem que torcer, que tem mais gols, que define, que não sei o quê. Ah, cara, é uma bagunça danada. A minha cabeça não vai aguentar, meu amigo. Você tá pega doido. O globo terrestre, assim, ó, o Atlas, põe no liquidificador e joga pra cima. Fora que tem uns nomes aí que eu vou falar pra você. Como é que é o nome da mãe desses jogadores aí? Como é que coloca um nome desse, meu Deus do céu? Você tá doido? Ah, o nome delas deve ser pior ainda. Mais difícil. Ai, ai. Pessoal, muito obrigado pelo carinho de vocês aí. Espero que vocês tenham tido aí, né, aquela informação certeira aí pra, pro seu conhecimento aí, pra ficar sabendo em relação do que tá acontecendo nessa Copa, né, cara? Anja coração, amigo. Amanhã tem Seleção Brasileira em campo e a gente vai estar aqui juntos na torcida pelo nosso Brasil, pela nossa Seleção Brasileira. Valeu, Roseli! Abraço, Gabriel. Valeu, Mário. Um abraço a todos. Até amanhã. Valeu, Roseli. Valeu, Gabs, pela companhia desde mais cedo. E esperamos vocês amanhã a partir das 9 horas. Claro, no oferecimento da Cogil, materiais para construção e acabamento. Um grande abraço. Valeu demais. O próximo aqui na parada é o nosso querido André Pança.